Figurinhas e figuraças, começando mais um vídeo para o nosso canal. E hoje eu queria começar esse vídeo falando sobre falsificações. Por que falsificações? Comprei esse set das Tartarugas Ninja lá, baseadas nos quadrinhos dos vilões, Destruidor, Foot Clan. Comprei via AliExpress, que hoje é a sensação dos preços baratos. Hoje é onde o pessoal tem procurado figuras com um preço mais em conta. E alguém falou assim, deve ser pirata isso que você pediu. Procurei lá, dei uma olhada, estava escrito lá original. Acreditei, achei que o risco era baixo e as figuras chegaram. E aí a pergunta que fica, será que são falsificadas? Será que são originais? A resposta é simples, não sei. Olhei os sites, essas figuras foram lançadas pela NECA, eram para um evento especial, não lembro se era uma New York Comic Con ou para San Diego de alguns anos atrás, mas dei uma olhada nas fotos promocionais, no que tinha na internet, e são muito, muito parecidas. Talvez sejam as originais, mas por que o motivo desse vídeo? É que hoje você encontra coisas na internet e às vezes não tem certeza se você está comprando o original ou está comprando alguma coisa falsificada. Até eu vejo, acompanho os grupos e vejo que tem muita coisa falsificada japonesa, de anime, Bandai e por aí vai. Recentemente descobri até que a Iron Studios está sendo falsificada. Então, começo primeiro refletindo sobre a questão de falsificação. Tem o Recast, Remold, qualquer coisa, mas são muito parecidas. E se essas da NECA forem falsificadas, também foram feitas muito parecidas. Até tive dúvidas, falei, nossa, a articulação ou até o material me parece um pouco diferente do da NECA, mas ainda pesquisando sobre o assunto, as pessoas que compraram no evento estavam reclamando das articulações da NECA e tal, então não sei se são falsificadas, e às vezes a gente compra coisas na internet, mesmo pesquisando, a gente não tem certeza se são originais ou não. Uma outra coisa curiosa, nesse caso da NECA, e entrando um pouco em teoria da conspiração, é que a NECA não tem autorização para fazer, não tem a licença para fazer nessa escala as Tartarugas Ninjas. Só pode fazer em eventos como Comic Con, situações promocionais e especiais. Fico às vezes pensando se a própria NECA não autoriza a falsificação para poder vender aquilo que ela não tem a licença. Uma pergunta fica no ar, mas seria possível. Imagina só, eu não posso porque essa licença pertence a um outro fabricante, então eu autorizo a minha fábrica a fazer aquilo ali, mas sai com uma outra marca, como se fosse falsificado, e talvez quem faça a falsificação, quem faz a falsificação é a própria empresa. O que eu acho é o seguinte, é que essas falsificações são muito bem feitas, não tem como discutir, saem da própria fábrica por algum motivo. Agora, muito se fala, comprar falsificado é certo? É correto? E quem não pode comprar isso e aquilo e tal? Minha opinião. Falsificação é lei, é crime. Ponto final. E é errado. Porque você tem uma marca registrada. Digamos que você tenha lá a marca registrada, você tenha fotos da sua namorada, que você manda para os familiares, etc. E alguém pega sem a tua autorização de direitos e começa a vender fotos da sua namorada por aí, distribuir fotos da sua namorada. Você não tem. E ainda por cima, ela não tem a licença para poder vender fotos da sua namorada. Então, eu não sei, talvez eu tenha pegado a namorada de alguém aqui, não tenho certeza ainda. Mas tá errado. Ah, mas e o cara que não tem condições, ele quer ter figura? Ok, tá errado. Ah, mas você nunca comprou nada pirata? Você nunca baixou o filme? Já. Provavelmente você vai fazer isso de novo? Vou. Mas eu acho que tem que se evitar. Porque é errado. Não adianta... A gente tem um mal, às vezes, de falar assim, ah, mas o outro também faz, aquele faz pior. Uma coisa não justifica a outra. É errado. E a gente tem que evitar fazer o errado. Não quer dizer que a gente vai conseguir sempre. A gente sempre comete algum delito. É impossível na vida, na minha opinião. Somos todos vilões um dia. Talvez seja por isso que a gente colecione tantos vilões, porque a gente se espelha também. Esses caras também um belo dia tomaram uma decisão errada que resultou numa outra e se tornaram vilões. Mas é errado. Não interessa a condição. Não interessa se não tem condição de comprar. Não interessa se não tem.
alguém tem os direitos, uma outra alguém tem a licença, e quando você compra algo pirata, quando você baixa o vídeo, quando você baixa a música, tá errado. Eu tô errado, você tá errado, e não adianta a gente ficar justificando. O certo é a gente evitar de comprar coisas, e você, não adianta falar, chama bonito, flango, bootleg, paralelo, tudo, é pirata e tá errado. Então, minha sugestão, pelo menos eu me policio desse jeito, eu tento evitar. Não é sempre, às vezes aparece uma situação que fala, puxa, vamos embora. Mas está errado e a gente tem que ter a consciência que está errado. A gente está num país onde o pai manda o filho enfiar praticamente o braço dentro da gaiola do tigre, da jaula do tigre, e aí quando o tigre come o braço do menino, a culpa é do tigre, do zoológico. A gente tem que, quando a gente faz algo errado, a gente tem que ter, no mínimo, dentro de nós, a consciência nossa. A gente pode até escorregar, dar uma de malandrão e tal, mas a gente tem que ter, nós temos que ter a consciência que fizemos algo errado. E no geral, o que eu vejo por aí é que as pessoas justificam e acham que estão certas. Então, no fundo, no fundo, quando a gente faz algo errado e todo mundo faz algo errado, é impossível. Tem sempre um que pula a cerca, tem um que vara o semáforo, tem um que sonega imposto, tem um que compra o pirata, tem um... A questão é, nós, dentro de nós, a gente tem que saber que fez alguma coisa errada e tem um risco e talvez a gente pague por isso. Então, fica aí, quem souber se as figuras são originais ou pilatas, dê um toque aí nos comentários. Espero que essa discussão não dê muita polêmica, mas é o sentimento que eu tenho. Espero nos encontrarmos num próximo vídeo. Até mais, tchau, tchau.